Oi. Quando você vai jogar, por exemplo, em São Paulo, contra um time de São Paulo, você entra na quadra, a torcida pro time, daí quando vê você vai. Não, eles vaiam do mesmo jeito. Ai, não foi o que eu li, não. Vi assim, Não, sempre tem uma. Subiu ou outro, é uma pessoa que gosta mais de você, mas a torcida é sempre pro adversário deles. É. Mas já. As pessoas já mandaram bilhete, já mandaram. Já mandam bastante. Durante o jogo, assim? Durante o jogo eu recebo. Um aviãozinho, assim? Não, assim não. Depois do jogo ele sempre vem falar, elogiar, essas coisas, assim. Rede social tem bastante. Uhum. E você nunca convidaram assim, vem tirar uma foto? Profissionalmente. Assim, profissionalmente não, assim, eu já tirei por vontade própria mesmo, mas profissionalmente não, só mais para sair em jornal, assim, de Minas, essas coisas, assim, para falar da equipe. E você joga em que posição? Eu sou ponteira. Ponteira, fica lá na ponta e pá! É isso, eu né? Tento. Isso mesmo. Muito bem.